Muitas ruas da capital ainda não têm nome, e essa ausência dificulta o trabalho de alguns órgãos, como Correios, Polícia Militar, SAMU, entre outros. Pensando em melhorar a vida da comunidade, a Prefeitura de Teresina criou o projeto Se Essa Rua Fosse Minha, que dá nomes a essas ruas, recebendo sugestões da população pelo site da Prefeitura. A população indica nomes de pessoas que eles querem homenagear. Esses nomes são analisados por uma comissão que foi formada para validar esses nomes. E a comissão validando esses nomes, eles vão para sorteio em agosto, quando o prefeito faz a solenidade para dar o decreto do nome dessas ruas. Até agora, 188 nomes foram aprovados pela comissão julgadora. O jornalista Pires de Saboia foi um dos homenageados pela população. Para a gente foi muito gratificante ver que o nosso pai era tão querido por tantas pessoas. Quando ele veio a falecer há alguns meses, todo mundo ficou muito triste, tudo e tal. A gente sabe a dimensão do trabalho que ele fez aqui em Teresina, que ele adotou essa cidade como dele, apesar de todos nós não termos nascido aqui no Piauí, mas quando a gente veio morar aqui, o papai realmente tomou Teresina como a casa dele, não gostava de viajar, gostava muito de ficar aqui em Teresina, e ver que a população reconheceu.